Pessoal, o projeto de hoje, esse expositor para mercadoria, o cliente me encomendou ele, e eu vou passar para vocês as medidas como eu estou fazendo. A largura dele está ficando com 1,10 m por 30. Esses barrotezinhos aqui tá com 4, 3,5 por 3, certo? E do mesmo jeito. E as prateleiras, pessoal, eu fiz dessa maneira aqui. Coloquei um barrotezinho de 4 centímetros por 2,5. E essas pecinhas aqui, tá, as medidas não estão todas exatas. Tem de 8 centímetros, tem de 7, e assim vai, por 30. Eu já botei a primeira prateleira, bora voltar a segunda e a terceira para vocês acompanharem. Usando só cola e parafuso. O parafuso que eu estou usando é o 5 por 50. Coloquei esse barrotinho aqui com esses 2 gramas, porque é para ele já apoiar em cima, onde ele vai ficar, na medida certa. Passei um pouco de cola, agora vou colocar o primeiro parafuso.
fixar essa outra prateleira de cima, pessoal. E aí eu tô mostrando pra vocês como tá ficando. Barrotes aqui eu coloquei na lateral com os grampos só para segurar a prateleira. Parafusei, já pode tirar. E é isso aí, pessoal. Vou estar mostrando ela agora de perto para vocês. Um expositor para colocar mercadorias. Pronto, é isso aí. Agora falta lixar. Também já passei uma massinha para fechar os furos. Agora lixar para dar acabamento. Aplicar a seladora, envernizar. Pronto, pessoal, projetinho terminado. Agora é só acabamento. Dá mais uma lixa nele todo. Aplicar a seladora e envernizar. Esse também vai ser no verniz em buia, que a cliente pediu uma cor bem escura. Desde já eu quero agradecer a todos. Eu devo estar postando esse vídeo, eu acredito que no sábado, mais ou menos. Quero agradecer a todos. Ele quer agradecer a todos os meus inscritos. Pedir que vocês já ativem o sininho de notificação para que possa estar recebendo outros vídeos. Deixe seu like, deixe seu comentário. Desde já, muito obrigado. Quero agradecer a todos. Tudo de bom. Valeu!